Pessoal, tudo bem? Então hoje nós vamos acompanhar aqui no canal uma aplicação de Sculptra. Então o Sculptra é o ácido polielilático e ele tem a função de bioestimular colágeno. Hoje no mercado brasileiro nós temos dois produtos com essa composição, o Sculptra e o Eleva, tá? E eles são os principais bioestimuladores de colágeno, os que mais estimulam colágeno. A gente ainda tem outros bioestimuladores de colágeno, como o Radiesse, o Harmonicá, o Elancê, os próprios fios de PDO, mas hoje nós vamos acompanhar como funciona o Sculptra. Antes de mais nada, vamos lá fazer aquela ativação da sinetinha do YouTube, porque toda semana eu trago conteúdo novo aqui, e se você não ativar as notificações, o YouTube não vai te lembrar dos vídeos novos. Chama a galera e vem curtir esse vídeo comigo. Então, a queixa da nossa paciente é a queixa do início do envelhecimento, né? Então, o começo da flacidez aqui, perto da boca, o bigode chinês, o iniciozinho de um jaw, né? Aparente, o famoso bulldog. Então, o que a gente repara aqui na face dela? Que ela tem um afundamento aqui nessa região, né? Realmente um bigode chinês iniciando a marcação. Aqui também, ó, vindo com um jaw iniciando. Então, o bigode chinês, o afundamento aqui na região do C4, aqui as têmporas afundadas. Então, a gente pode entrar com o Sculptra aqui e já aproveitar fazer essas duas regiões. Entrar com o Sculptra aqui, caprichar aqui, ó, nessa região de queixo e estruturar esse bigode chinês aqui, essa fratura dérmica, né? E aqui nesse lado, ela tem até um pouquinho mais de flacidez nessa região próxima à boca. Então, também, caprichar aqui nesse jaw aparente, né? A gente sempre pula o jaw, né? Porque o jaw a gente já nunca preenche, porque ele já é uma gordura que não queremos. Então, nunca preenche ele. Então, entrar aqui próximo da boca, caprichar aqui para estruturar esse queixo, caprichar essas fraturas dérmicas aqui do bigode chinês. E também, essa região de afundamento, aqui na têmpora, e na região do C4 aqui, esse afundamento, entrando aqui, a gente consegue distribuir bem o produto. Com um pouco menos de produto, a gente pode dar uma estruturação aqui, nessa região da pele dela, para ter uma melhora da flacidez como um todo. O que a gente quer aqui? Um efeito lifting. Então, a maioria da distribuição do Sculptra nessa região posterior da face, para fazer isso, e no resto da face uma distribuição mais superficial para melhorar a flacidez e fraturas dérmicas, que são as rugas superficiais em si. Então, as anestesias aqui com lidocaína com vasoconstritor, 0,1 ml nos pontinhos de entrada da cânula, só para promover um conforto maior. Ela já está com a pele toda feita, asepsia, e com anestésico tópico super potente para realmente não sentir nenhuma dorzinha. O Sculptra foi diluído em 8 ml de ABD e 2 ml de anestésico. E agora a gente vai esperar um pouquinho ela anestesiar bem e vamos começar a aplicação. Aqui o importante é ser o mais superficial possível, então sempre comprar uma cânula que tenha marcação de onde está o bisel, porque aqui o objetivo é arrumar as ruguinhas finas dela. Então, inclusive, é a região mais difícil de ultrapassar por ser superficial. Às vezes o paciente até sente um pouquinho mais chatinho, mas ó, virar o bisel para cima, porque você quer deixar o Sculptra o mais superficial possível. E um lado da face tá feito. E aí, como foi, dona Patrícia? Super tranquilo. Vamos trocar aqui a cânula para fazer o outro lado.
Pronto, tá feita a aplicação. E aí agora a gente limpa o rosto da paciente e parte para a massagem. Então o Sculptra precisa obedecer a regra da massagem, porque a gente precisa de uma ótima espalhabilidade. O que, que a gente vai fazer aqui? A gente vai usar a clorexidina de germante, que é um sabonetinho, e vai nesse formato aqui de rodinha, eu falo para os pacientes, de bolinha, espalhar bem o produto, tá? E a orientação para paciente é massagem vigorosa durante 7 dias, com o objetivo de espalhar o máximo possível esse produto. Porque se ele fizer um nódulo, ele é um nódulo de colágeno, que a gente consegue destruir, consegue arrumar. Porém, que dó, né, gente, de destruir um nódulo de colágeno. Ninguém merece, né, a gente buscando colágeno e ter que destruir esse nódulo. A orientação também para paciente é o seguinte: a busca pelo Sculptra é uma face já emagrecida, com alguns afundamentos. Então, num primeiro momento, vai ter um inchaço e a paciente vai achar estranho, principalmente aqui, ó, nessa região e aqui, porque essa diluição do Sculptra tem que ir para algum lugar. Então, o paciente vai ter um inchaço nessa região e aqui, no pós-procedimento, alguns dias. Então, tem que orientar a paciente que isso é normal. Tá bem? Vou fazer a massaginha do outro lado e orientar ela que ela precisa seguir isso por 7 dias, 3 vezes ao dia. Bom, pessoal, então depois de feita a aplicação do Sculptra, as orientações para o paciente são massagem vigorosa durante 7 dias, 3 vezes ao dia, durante 3 minutos, né, para ter uma melhor espalhabilidade do produto e a bioestimulação de colágeno ser mais uniforme, né, na pele. Outra coisa importante é distribuir o material de acordo com a necessidade do paciente. Então, não é uma receita de bolo, né? A gente individualiza. Ali, como eu fiz as marcações da paciente, eu trouxe mais material nessa região posterior da face e mais aqui e aqui eu já coloquei menos material, só realmente para tratar uma flacidez e as fraturas dérmicas, que são as rugas finas, né? Outra coisa, orientar o paciente que ele vai sim ter a sensação de rosto inchado, né, nos primeiros dias, justamente porque o Sculptra é diluído em 10 ml, né, 8 ml de água para injetáveis e 2 ml de anestésicos. Então, essa água toda precisa ir para algum lugar. Então, vai drenar, né, o corpo do paciente vai drenar, mas o paciente vai ter essa sensação de rosto inchado. O pós-operatório é muito tranquilo, né? O paciente pode sentir um leve desconforto, mas também a gente precisa orientar o paciente que não pode tomar um anti-inflamatório, só pode tomar analgésico, porque a primeira etapa da cascata de formação de colágeno é uma inflamação subclínica, que a gente chama, né? Que é uma inflamação controlada pelo profissional. Então, o paciente não pode tomar um anti-inflamatório, justamente porque é o que a gente quer que aconteça, essa inflamação, tá? Então, os resultados oficiais serão em 90 dias, conforme a bula do Sculptra, mas já em 15 dias o paciente já começa a sentir uma pele melhor, em 30 dias já uma melhora de firmeza, da flacidez, e quanto mais jovem, o nosso paciente tem 30 anos, né? Quanto mais jovem, os resultados são melhores, e como eu sempre digo, a partir dos 30 anos a gente já precisa investir na nossa poupança de colágeno. Tá bom? Até a próxima!